série documental gastronómica. A entrada que vou fazer hoje e que vou demonstrar que é simples, bonita e saborosa. A entrada é requeijão com papaya. Vamos então ver. Portanto, descasca-se a papaya e põe-se a papaya de modo a ficar assim uma espécie de um castelinho, não é? A papaya ficar desta forma. Depois vamos ter que fazer. Vamos fazer um creme de requeijão. Creme de requeijão. Vamos pôr então o requeijão aqui na picadora. Ok. Vou pôr um bocadinho de pimenta. Ok. E vamos fazer o creme. Vamos fazer o creme. Ok. Muito bem. Então agora vamos tirar o creme de requeijão e vamos colocar aqui no castelinho. Ok. Vamos pôr aqui o creme de requeijão. Ok, vamos pôr aqui neste. Ok. Agora, vamos dar-lhe aqui um toque especial, o toque com as gambas já descascadas. E vamos fazer aqui enfim, pôr aqui um formato. Muito bem. Vamos pôr aqui. Vamos pôr aqui. Vamos enfeitar aqui o coisa e depois, bem, lavadinhas, agora vamos pôr aqui um toque verdinho para dar a sua graça. E temos aqui então a magnífica entrada. Estão a ver? A magnífica entrada com um belíssimo aspecto e saborosíssima, como iremos ver já de seguida. Provar esta magnífica entrada. Ok, então agora que vamos provar a nossa entrada, vou abrir aqui um vinho verde. Fica bem aqui com isto, que é de um vinho verde de Monção e Melgaço, que é adequado a este tipo de entrada. Muito bom. Este vinho que vou beber tem uma boa relação preço-qualidade. Portanto, vou então fazer aqui as honras. Muito bem. Temos aqui então o vinho aberto, temos aqui a entrada,
espetacular, como estão a ver, bonita e porventura saborosa, já iremos ver. Vou então aqui colocar o meu vinito e agora vou então encetar aqui esta magnífica. Estão a ver a papaia com o creme de requeijão, que é delicioso. Brutal. Meu Deus, coisa fantástica. Então agora vou comer o camarãozinho com... Estou sem palavras. Que coisa. Do outro mundo. Que maravilha.